Olá, eu sou um dos principais membros, John Yoo-hoon. Eu sou o pai da música do B2B, Im Hyun-shi. Eu sou o Min-hyuk do B2B. Eu sou o Tabon do B2B, Seo Won-kwon. Prazer. Eu sou o Penyo. Olá, eu sou o Chang-seop do B2B. Primeiramente, gostaria de falar que é um álbum completo e que todos os 7 membros participaram na produção, e por isso tem um significado grande para nós. Além disso, ficamos mais felizes pelo fato do álbum ter sido bem recebido pelas pessoas, mais do que imaginávamos. Estamos muito felizes por esse feito e gostaríamos de agradecer os fãs pelo carinho. Eu lembro de uma apresentação em que um fã estava vestido com a mesma roupa que a nossa. E isso me chamou a atenção. Me senti muito agradecido e achei muito legal. Nós assistimos muito a vídeos na internet e no YouTube, principalmente os de cover dance e os de reaction. Assistindo a esses vídeos, ficamos muito agradecidos aos nossos fãs e nos divertimos muito. Os nossos estilos de cabelo também. Eu acho que nossa paixão e nossa sinceridade são nossos aspectos positivos. A paixão pela música, a nossa energia nas performances, é o que faz todo mundo rir. Ainda não fizemos uma turnê mundial e queremos ter essa oportunidade para conhecer os nossos fãs do mundo inteiro. Também queremos ir para o Brasil. Queremos ir. Ainda não tivemos a oportunidade de ir para a América Latina, mas queremos muito conhecer. Gostaríamos de nos desculpar por ainda não ter tido a chance de ir visitá-los, apesar de já termos debutado há 6 anos. Gostaríamos muito de conhecê-los. Não vejo a hora dessa oportunidade chegar para podermos nos apresentar para vocês. Como vocês sabem, em função da expansão do Hallyu no mundo, somos uma empresa que tem um sistema de treinamento bem desenvolvido, o que faz que estejamos andando no mesmo caminho da expansão do Hallyu. E por isso, estamos nos esforçando em expandir essa cultura não só na Coreia, mas para outros países também. Ouvi falar que no Brasil, o membro do grupo B2B, Hyuk Sang-jae, possui grande popularidade em função da sua participação na novela Goblin. Além disso, a música do B2B, Missing You, lançada na Coreia recentemente, tem se mostrado extremamente popular. Em função dessa grande popularidade,
estamos pensando em expandir isso globalmente. Nossos artistas Yuna, B2B, CLC e Pentagon, juntamente com as novas estrelas como Lai Kuan Lin, Yoshen Ho e Joe Wu Chan, veem o Brasil como uma grande oportunidade para essa expansão. A Cube Entertainment, desde a descoberta de novos cantores, produção de música, conteúdo visual, marketing, management, produção de shows e assuntos internacionais, faz com que todos esses fatores sejam fundamentais para a formação desses artistas. Além disso, a empresa se preocupa com o bem-estar e adaptação de artistas estrangeiros por meio de aulas de línguas. E por isso, permite que tudo isso possa ser realizado dentro desse prédio. Quando éramos trainees, uma vez por semana éramos avaliados por funcionários da empresa. Sempre era uma música diferente por semana. Esse é um dos métodos de avaliação do sistema de treinamento da Cube. E como queremos sempre mostrar as diferentes faces do grupo, estamos sempre trabalhando duro para mostrar isso aos nossos fãs. Até ser confirmado que o grupo iria debutar, o horário de início e o horário de término dos treinos eram definidos. Treinávamos cerca de 9 horas por dia. Depois que nosso grupo foi formado, não havia um horário definido. Ficávamos treinando até a madrugada, até quando desse. E isso durava por volta de mais de 10 horas por dia. O período de treinamento entre as integrantes diverge, sendo o mais longo de 5 anos e o mais curto de 1 ano. Em relação ao tempo de treinamento diário, variava, sendo que quando estudávamos, treinávamos por volta de 6 horas. Depois que soubemos que iríamos debutar, treinávamos o dia inteiro. Nós não nos limitamos somente na Coreia, tanto que temos um trainee que é do Brasil. Também nós nos baseamos nos métodos tradicionais de treinamento. Temos por meio da descoberta de novas estrelas, produção de música, um treinamento diferenciado em que olhamos para o potencial, o charme, o olhar e a aparência do jovem. Outras empresas devem ter o mesmo método, mas temos um sistema de treinamento diferente, em que olhamos também muito para fora da Coreia. No nosso grupo, temos a Sorn, que é tailandesa, e a Elk, que é de Hong Kong. E apesar de morarmos na Coreia, temos um grande interesse em conhecer novas culturas. Nós queremos nos expandir globalmente. Mas, no momento, queremos conhecer a Tailândia e Hong Kong. Como temos integrantes de lá, temos mais curiosidade em conhecer os países em que elas cresceram. Nossos membros possuem diversas facetas, sejam como atores, em musicais, produção musical e em performances. Além disso, falamos bem inglês, principalmente o Hong Sok, que viveu fora da Coreia. Também temos um membro chinês e um japonês. E 5 deles falam japonês e chinês. Estamos sempre tentando nos esforçar para aprender novas línguas. E por isso consideramos que esse fator nos torna ainda mais globais. E por isso gostaríamos que sempre nos apoiassem. Em função do grande interesse que nossos artistas têm tido nos países da América Latina, como o Brasil, ficamos muito felizes e esperamos realizar eventos futuros no país. As etapas são divididas em 3 partes. O primeiro seria o casting, o segundo o treinamento e o terceiro seria o debut. No nosso sistema, tentamos desenvolver o canto, a dança e a atuação daqueles que mostram talento nessas áreas. Atualmente, o nosso grupo, Pentagon, está tendo grande popularidade no Japão e na Coreia. O sucesso foi tamanho que no Japão, no Oricon Chart, eles ficaram em primeiro lugar. O grupo B2B e CLC também mostraram ter muito sucesso nesse país. Em Taiwan, a cantora Yuna e o grupo Pentagon também tem tido muito sucesso e atuado bastante no Sudeste Asiático.
Futuramente estamos pensando no mercado chinês e estamos estudando o Brasil para algum evento no ano que vem. Só penso em aprender o português ultimamente. Para os nossos fãs, primeiramente gostaríamos de agradecer por sempre nos apoiarem. Ainda não tivemos a oportunidade de visitá-los pessoalmente, mas queremos muito conhecê-los e espero que não demore muito para que esse dia chegue. Nos esperem só mais um pouco. O potencial que o coreano possui juntamente com o talento para o canto são os principais fatores que atraem. Além disso, o ritmo das músicas e as coreografias mostram que o K-pop está acompanhando as tendências mundiais e mostrando uma nova imagem da música. Primeiramente, acho que pelo fato de eu ser esforçado e sempre estar evoluindo, chamo a atenção dos fãs. E também pelo fato de receber um carinho enorme deles. Eu estou sempre tentando atender às expectativas e tentando melhorar. No evento, eu pude atuar junto com os fãs, atender o desejo dos fãs e, além disso, eu cantei para eles, respondi perguntas e fiz morning calls para eles. E o episódio interessante que mais chamou a atenção foi a mensagem via vídeo que os membros do Pentagon e o Lai Guanlin deixaram para mim, além de cantar a música I Will Give You Up, do Lee Shan-ji. Mas o ritmo dessa música é muito difícil e eu não estava conseguindo identificar o momento certo para começar a cantar. Quando eu treinei, eu consegui identificar facilmente o momento para começar, mas quando eu tive que apresentar, encontrei dificuldades e errei diversas vezes. Eu atuei apenas em uma novela, na verdade. E eu não acho que eu seja um ator excepcional. Penso que ainda tenho muito o que aprender, mas confesso que treinei e estudei bastante. No começo, tudo era muito estranho. Eu atuava de um modo muito não natural e achava muito difícil. E por isso treinei muito. Mais do que um segredo, acho que o treino foi o fator mais importante. Dando fora os chutes, mas futuramente gostaria de fãs de K-pop brasileiros quando eu estiver debutando em um grupo de K-pop. Espero que essa oportunidade surja logo e que os fãs me apoiem. Oi! Sou Yoshan Ho. Brasil, eu acho que nós pensamos em produzir alguém que tenha todas as características de um artista. Um grande pincel de canto, a coreografia somada à aparência. Grande potencial. E como pode ver nas fotos, artistas como Pentagon, Salsi, Yuna e B2B têm um grande talento para a música e possuem uma aparência que atraem bastante os fãs. E é por isso que acreditamos que os artistas da Cube possuem um grande potencial fora da Coreia. Conversamos sobre a possibilidade da ida dos grupos Pentagon e B2B para o Brasil. Estamos pensando em nossas atenções na América, principalmente no Brasil. Nós trabalhamos tanto em um ano que é inacreditável. Um ano é um período muito grande, mas é a primeira vez que eu sinto que passou tão rápido. Espero que trabalhemos ainda mais. Em um período de um ano, lançamos 4 álbuns. Apesar de ter sido cansativo, fomos retribuídos porque pudemos ficar próximos aos nossos fãs. E por isso, gostaria de agradecê-los. Desde criança, tive o sonho de ser cantor. E os acontecimentos que ocorreram no último ano foram inimagináveis. E por isso, gostaria de agradecer o amor e o carinho que recebi dos nossos fãs. Além disso, já que conseguimos comemorar um ano, gostaria que chegássemos a comemorar mais 10 anos juntos. Gostaria de agradecer muito aos fãs e sempre tentaremos dar o melhor de nós daqui para frente. Eu não penso que um ano seja um período longo de tempo.
Mas o que eu aprendi durante esse ano foi que, além da gente, muitas pessoas se sacrificaram por nós para que pudéssemos fazer o que fizemos. E gostaria de agradecer às pessoas da empresa e aos nossos fãs pelo suporte que tiveram até agora. Durante um ano fizemos muitas coisas. E eu acredito que futuramente vamos ter outras oportunidades. E por isso penso que devemos nos esforçar ainda mais. Espero que nós continuemos ocupados e fazendo o que gostamos de fazer. E por isso iremos mostrar o melhor de nós e espero que possamos comemorar ainda mais aniversários daqui para frente. Nossa, já se passou um ano e eu me diverti muito no último ano. E daqui para frente irei trabalhar ainda mais. Até setembro lançamos 4 mini-álbuns. Na Coreia nunca tínhamos recebido mais 10 mil likes em um site de músicas. Porém, nesse último álbum que lançamos, com a ajuda dos fãs, conseguimos alcançar os 10 mil likes que queríamos. E por isso ficamos muito felizes com isso. Faz exatamente um ano que debutamos. E desde então, toda vez que lançamos um álbum novo, nos esforçamos ao máximo para criar oportunidades para a realização de shows para nos encontrarmos com os nossos fãs. Logo mais, vamos lançar o álbum. E por isso nos esforçamos cada vez mais para a produção de músicas. Fazemos tudo isso para que nossos fãs se lembrem da gente. Meu nome é Yujin. Sou Yunbin. Olá, eu sou a Sor. Me chamo Yeon. Meu nome é Sunhee. Olá, meu nome é Elki. Oi, sou Sim. Eu acho que o nosso grupo possui uma grande sintonia e também aprendemos muito rápido a coreografia das nossas músicas. Eu acho que podemos mostrar diferentes imagens e as outras facetas que queremos mostrar futuramente. Eles também são muito inteligentes, o que pode nos ajudar futuramente também na produção de novas músicas. Apesar de sermos cantoras, dançamos muito bem e sabemos tocar instrumentos. Também conseguimos nos adaptar com os diferentes gêneros musicais. O nosso grupo é muito divertido, como pode ser visto no nosso hit. Nós somos muito próximas umas das outras e pelo fato de termos membros de outros países, a diversão acaba se tornando global. Eu entrei na Cube quando eu estava na nona série. E nossa empresa sempre realizou muitas atividades visitas, fomos no hospital nos apresentar. E as crianças que estavam muito doentes e que não conseguiam se movimentar, faziam muito esforço para aplaudir a nossa apresentação. Antes, eu já sabia que queria ser uma cantora, mas depois desse dia, eu tive uma certeza maior de que queria ser. Brasil, a paixão, Brasil, divulgar a nossa música, conhecer os nossos fãs. Por isso, queremos muito que surja essa oportunidade. Queremos dançar o samba também. Acabo tirando foto com elas e dando autógrafos. Também muitas cantam minhas músicas. Por sinto muito agradecido pelo fato de terem pessoas interessadas em mim e de ter fãs. Primeiramente, mesmo sendo muito novo, meus pais sempre me apoiaram e sempre me introduziram suas experiências, seja em relação a viagens, seja em relação a novos contatos. E eu acho que essa exposição a novas experiências contribuiu muito para o meu desenvolvimento. Eu me tornei um trainee há mais ou menos um ano. E tirando o período que vou para a escola, eu sempre estou treinando rap e dança. Eu venho treinar logo depois do fim das aulas e sempre estou praticando. Quando eu era criança, eu treinava esportes com meu pai e meus amigos, como tênis de mesa. E além disso, sempre gostei de viajar.
E quando eu tinha um tempo para descansar, eu sempre tentava me divertir. No começo, eu não quis ser um cantor, sendo que eu comecei sendo um ator. Enquanto eu atuava, comecei a ter contato com a dança e comecei a ver os cantores e os idols. Foi então que tive vontade de treinar. Além disso, ver cantores como G-Dragon ou Zico e ter contato com esse mundo, comecei a sonhar em ser cantor. Assim, comecei a realizar audições e participar do Show Me The Money. O hip-hop é um gênero que veio dos Estados Unidos, músicas de outros países. Também sonho em poder atuar em outras partes do mundo. Se eu tiver essa oportunidade, tenho certeza que será uma honra. Primeiramente, gostaria de agradecer e gostaria de encontrá-los com novas apresentações. Podem criar grandes expectativas de mim. Brasil Melody, te amo! 자식, 감사합니다. 인사드리겠습니다. Eu amo Brasil. Obrigado, Brasil. Thank you. 감사합니다.